programa a seguir não é recomendado pra ninguém! Hey! Antídoto, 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 antídoto.
ouvi um pastor falando falácias que fariam qualquer um se assustar. E então, no ápice do âmago da minha raiva, eu olhei lá pra dentro e gritei: mentiroso! Então eu segui meu caminho e até pensei que eu não devia ter feito isso. Só que aí perto do sinal uma moto cruza. O lagarubo me segura pelo braço e eu vejo Jesus tatuado nele. O motorista tira o capacete e é o pastor com olhos vermelhos de raiva. Então ele me olha e diz assim: tá avisado, da próxima vez posso calmar em cima de você. Mentiroso, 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 mentiroso. Que é? Que porra que é essa, hein? Yeah.
sentados com seus rabos enrolados, todos ao redor da mesa, bebendo a cerveja mais cara que vende nesse maldito lugar. E é uma pena que você não tem 10 conto para entrar.
straight razor if you get too close to me. We'll be right back.
já perdi tanto bem.